Opa, tudo bem? Bom, hoje eu vou continuar falando de PUDB aqui, vou dar uma dica simples de PUDB, mas é uma dica que eu gosto bastante. Mas antes dela, eu quero mostrar um atalho, tá? O PUDB, ao invés de PUDB.setTrace, você pode executá-lo com PU.DB. Só isso aqui, olha só. É igual chamar o setTrace, mas você escreve menos código ali, bonitinho e tal, né? Então... Pum, tá aí, ok? Executou exatamente igual. Tá? E aí, geralmente, tá, quando eu preciso debugar alguma coisa, eu faço assim, olha só. Tá lá. Se --- debug em sysargv, PU.DB, só isso, viu? Que beleza. Então aqui você pode chamar, esse negócio vai executar normalmente. Se eu passar --- debug, ele abre meu debugger ali. Então eu não preciso remover o código do PUDB da minha execução, posso deixá-lo ali e eu passo isso como um parâmetro, tá? Inclusive em aplicações web eu costumo fazer um teste assim, quando vou escrever esse negócio. Coloco lá, é ambiente de produção? Geralmente você tem alguma maneira de saber se é ambiente de produção. Uma variável de ambiente, uma variável de conexão, alguma coisa, então eu testo. É ambiente de produção ou é local? É local? Beleza. Tem lá uma query string de debug? Entra em modo de debug. E aí eu posso deixar esse código lá, entende? Não preciso ficar, tira e põe os meus traces ali, etc. Porque aqui, que é o, cara, o negócio que todo programador faz, eu estou debugando e aqui eu coloquei o PUDB no começo do código, né? Mas eu quero debugar uma chamada aqui em cima. Então, o que, que você faria lá se você estivesse programando e tal? Geralmente, o pessoal ia editar o código e colocar aqui um breakpoint. E aí, o que eu já vi acontecer, o cara comitar o código no breakpoint. Acontece, de vez em quando acontece. Então, você vem aqui, aperta B, insere o breakpoint, dá contínuo e o código vai parar no seu breakpoint. Então, é muito, muito mais simples trabalhar desse jeito, sabe? Você não precisa editar o código para debugar. Você deixa o debugger no início da execução e aqui com o debugger você controla tudo, tá? E aí o outro truque, vou dar continue aqui para sair, o outro truque que eu queria mostrar, que eu acho bem, bem legal também, é o seguinte, às vezes você precisa debugar um ambiente remoto, tá? Então às vezes você precisa debugar um negócio que está no servidor web, não sei aonde e tal, e cara, não faça isso em ambiente de produção, porque se alguém descobrir sua query string lá, vai ficar parando seu servidor, e não é isso que você quer, ok? Mas num ambiente de desenvolvimento ou de homologação, que você pode fazer assim, olha só, peraí, não é assim que faz não. Remote. Acho que eu estou no buraco errado aqui. Aqui é, claro, é login. PUDB. Estou na documentação errada, né? Documentação do PUDB. Remote debugging. É isso aqui. Então, de PUDB remote, eu importo setTrace. Então, esse aqui é um setTrace remoto, não é? E aqui eu vou chamar setTrace e vou passar aqui um tamanho de terminal, tá? Term size, acho que é assim. Ah, tem um underline. Term size. Para ele saber que tamanho de terminal virtual criar, vou colocar aqui 80 por 24, que é um padrão bastante aceitável, não é? E aí vou executar, olha só. Opa, tá errado isso aqui. Term size igual. Muito bom, executo. E tá lá. Ah, por favor, faça telnet nesse endereço. E você vem aqui. Telnet, aquele endereço. E olha aí, estou executando o PUDB. Aqui não está remoto, né? Porque é servidor local e tal, mas você entendeu, né? Você poderia estar rodando isso num servidor remoto e executar o PDB na sua máquina e vai funcionar. É uma beleza isso aqui. Bom,
Legal pra caramba, tá? Então tá aí, PUDB. Você tem um amigo que trabalha em Python e que vive escrevendo PDB set trace no meio do código? Manda esses vídeos pra ele, tá? Manda esses vídeos pra ele, legal? No próximo vídeo, a gente vai falar de doc tests. Valeu!